Ceia. Ejeque gelodô, emajaô, a bota pelebê, e a orô. Foi agora que eu cheguei, mas o Donar.
Quem é vivo sempre aparece. E Firmino, bispo dos santos, filho dessa terra bonita, não vai esquecer os velhos amigos. Vem sempre matar a saudade. É ou não é, o João? Sei lá, hein? Deixa esse cara pra lá, pessoal. Firmino tá com a vida dele ganha. Não tá vendo pela roupa? É o que você pensa, velho. Esse gosto de riqueza eu não posso dar pra mim. Mas de pobreza não dou pra ninguém. Ah. Pai, aqui pra jogar esses panos em cima dele, teve de descarregar muito navio escondido da polícia. Mas é gaiato meu, olha só o relógio dele. Achou bonito? Tá na frente, gaiato. Pois custou caro, perigo de vida, confusão. Firmino velho teve de dar duro até que a polícia baixou na sua sombra. Vi esconder da polícia porque ela só gosta de sol. Deixa pra lá, Firmino, você quer contar sua taxa toda de vez, é? Tá com inveja? Você não tem nada pra contar. A vida aqui não muda nunca, é sempre no puxa-puxa. Vamos beber, pessoal, que eu pago a cachaça hoje. Vambora, João, deixa eu servir com a cachaça dele. Vocês arrastam ele todo dia, sabe pra quê? Pra meter dinheiro na barriga de branco. Eles estão tudo ricos nas suas costas. A minha que ninguém explora mais. Agora só trabalho por minha conta e não tenho hora marcada. Corro risco, mas sou livre como xarel no mar. Mas só que ninguém apanha o papai. Se vocês soubessem ao menos assinar o nome. Mas não adianta não, vocês são analfabetos. É pensar que o mundo é tudo na base da miséria. Quem fala? Um abraço. Essa é minha tia. Outro abracinho. Opa, opa. E agora, senhor, cachaça, cachaceiro, melhor. Opa, cachaça, que preço eu. Que amante aí. Olha quem chegou. Doutor, é? Que nada, mulher. Isso aqui é fim de semana. Não sabe qual é meu jogo? Naína, o berço do seu Vicente está separado lá embaixo para você levar. Que tristeza é essa? Essa mania de pai para o mar agora. Mas é que o velho tem o mar no sangue. Não se importa com isso. É capaz até de ser bom para ele. Mas ele está velho para ir para o mar sozinho. Não pensa mais nisso. Que de hoje em diante eu tomo conta dele. A menina está dando pena. É dia e ano nessa aflição. É tudo por causa da cor dos olhos e do cabelo. Essa gente fica inventando coisa. Na minha frente é que ninguém bola. Vocês querem saber uma coisa? O negócio é um homem de coragem pegar a moça, casar e pronto. Tá tudo separado. 400 pro patrão, 4 pra mim e mais 5 pra dividir com os homens da rede. Devia ter mais. A freguesia é grande. E o preço do peixe anda muito bom. Tem outra puxada amanhã? Vamos arriscar. Mas não garanto, não. Tô até com vontade. E até na cidade, buscar rede nova pra nós. Rede nova? Vocês são bestas. Vocês são muito engraçados. Se nós lhe damos uma rede nova, qual vai ser o lucro desse ano? O que você tem, menina? Isso só pode ser coisa feita. Hoje de noite eu vou lhe levar no terreiro de Mãe Dada. Lá se resolve tudo.
acho que nem adianta sair para contar o peixe. A rede não aguenta. Tá quase furada. Tava mesmo desconfiado. Esse diabo é quase da idade do seu Vicente. Já era tempo do mestre comprar uma nova. Se eu fosse o mestre, já tinha parado de puxar até que desse um jeito. Acho que esse negócio de puxar pros outros é papel de besta. Tá querendo demais, Aruan. Aqui a gente vive melhor que na cidade. Tá indo na conversa do Firmino? Firmino não vale nada, mas pelo menos não pede esmola. Quem nasce pobre morre comendo areia. Essas coisas eu deixo pro mestre resolver. Vambora voltar, que o samba já deve ter começado. Eu vou atrás do velho, que o tempo pode fechar. Quer ver manjar? Ela só parece pai Aruan. Casasse, era uma beleza. Sônia Ripiti, meu amor. Sônia Ripiti, meu amor. Poxa. Poxa. Trata uma mulher. Poxa. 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 Viola velho, o que é que tem que tá gemendo? Viola velho, o que é que tem que tá gemendo? Poxa. Poxa. Oi, cadê Salomé? A dama Salomé foi passear. Adão, oi, cadê Salomé? A dama foi pra ilha de Maré. Adão, oi, cadê Salomé? A dama Salomé foi passear.
Lá-lá-í-lá-í-lá, lá-lá-í-lá-í-lá, ah, ai, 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 Vai atrás de Naína, né? Besteira, não é nada disso. É que era o homem deve uma e quem me deve paga. Ué, por que você não resolve na mão? É preciso feitiço? Você pensa que eu me jogar contra Aruan? Ah, não sou burro, não. Já passou o tempo que eu era moleque fraco e besta. Quando a gente se metia no brinquedo, o pau do Firmino sempre levava o que tinha de mais ruim. Nem meu pai gostava de dizer que era meu pai. Um dia Aruan me pegou, eu joguei o facão de cortar coco. Vocês não queriam botar pra fora daqui? Eu não tenho raiva por isso. Tem um PNO de gente que caminha pela cabeça dos outros. Todo mundo aí anda de coração mole por Aruan e ele não passa de um grande besta. Fica alegre no meio do povo, todo mundo passando fome e ele fazendo festa. Deixa pra lá, corda. Você não me entende. Sabe que ele é protegido. Aqui não se faz nada contra a gente de Iemanjá. Saia dessa casa. Saia logo! Não! Oh, no.
de Imanjá. Tem que fazer o santo. Tem que passar um ano na Camarim. Tá vendo, Naína? Não posso! Volta, Naína. Pode ser pior. Boa noite, Patião. Firmino? O que você quer, Firmino? Quero um despacho para estragar a rede e acabar com Aruan. Aquela ali na praia. Não ouvi direito, mas parece que a rede furou e Aruan morreu afogada. Tem um despacho aí, bem na frente da porta. Foi esse seu serviço? Não sabia que ia pedir para Aruan sumir de vez. Foi para ele se acabar e nem achar o corpo. Agora deve estar muito melhor dormir junto de Imanjá. Ele não via querenda? Hã? Hã? Não meto minha mão no fogo. Fiz meu santo respeito dos outros. O de Aruan, então, se ele gostasse de mulher, talvez eu não andasse tão julgada fora. Olha, velho, eu não dependo de nada na vida. Não tem gente da cidade que passe por aqui sem baixar os beiços. Eu me viro na hora que bem quero. A carne é minha e quem faz o preço sou eu. Aruan tá vivo! Vambora, Tony. Petício não pega ele nunca. Eu sabia que tudo era mentira. Arrisquei porque quis. Mas a rede furou. Porque estava velha. Minha intenção foi Aruan. Mas esta é a primeira e última vez que meto em feitiçaria. Sempre dei duro e a sorte nunca me ajudou. Mas vou levantar um barraveta à ponta de faca. Pois é, mestre. O homem mandou dizer que quer o peixe de qualquer jeito. A rede aqui não pode ficar parada. O pessoal está querendo muito, tem gente lá embaixo que paga muito mais barato. Mas o homem sabe que a rede está velha. Isso não interessa. Desculpa, o senhor vai dar pessoalmente. O homem só quer saber do peixe e mais nada. Nada. Como é que não sabe? Tem 10 anos que a gente empurra essa rede e nunca precisamos de nada. Agora que dá certo, vem com desaforo. Ninguém aqui é cachorro, não. A gente precisa desse povo mesmo. É, mas quem puxa a rede somos nós. Quando o peixe não vem, ficamos sem comer. O homem não pensa nisso. Ele come todo dia. E aqui fica um xarel para cada 100. Bem, o que eu falei foi para valer. Se não der peixe, o homem manda buscar a rede. Vocês que se acabem. Fique triste, não. A gente remenda a rede. É, mestre. Eu faço. Faço o que o senhor quiser. Mas se fosse eu resolvia no peito. Trabalha, cambada de besta, trabalha!
preto veio para essa terra foi para sofrer. Trabalha muito e não come nada. Menos eu que sou independente. Já larguei esse negócio de religião. Candomblé não resolve nada, nada não. Precisamos é lutar, resistir. Nossa hora está chegando, irmão. Abre a boca, lhe corto a língua. Deixa de ser desconfiado. Tô atrás de outra coisa. Que você gosta de mim. Se as coisas fossem diferentes, até que me arrumava. Ainda não fez porque não quer. A renda não dá? A renda mal serve para ter uns planos decentes em cima do corpo. E estou sem oportunidade, como diz um amigo. A ficha na polícia anda muito descarregada. E agora inventaram até uma palavra nova. Elemento subversivo. Pelo nome parece coisa importante. É por isso que você não se resolve? Se for por causa de grana, não tenha medo. Eu sou até rica com as duas jangadas que o velho deixou pra mim. O negócio dá pra gente viver junto. Por que você não endireita o caminho e não vem viver como os outros? Eu, pescador? Isso é vida de índio. Isso aqui não é África, é Brasil. Cota, no fundo meu coração preste muito. Ando com você porque seu jeito é de quem não se abaixa. Aruan também não quer se abaixar, mas o mestre domina. Nessa situação vive o povo. Meu pessoal lá da cidade sabe que as coisas vão melhorar. Foi por isso que eu cortei a rede. A barriga precisa doer mesmo, quando tiver uma ferida bem grande. Então todo mundo grita de vez. Pra mim, precisa Isabel é ilusão. Agora me lembrei do homem que um dia me convidou pra trabalhar na cidade. O serviço era na cama. Não liguei nada e um dia o camarada abriu a boca e falou que me amava. Mas cadê coragem pra casar? Pra ser cachorro de dia e mulher de noite, prefiro comer peixe aqui mesmo. Sei que devia ir embora, mas cadê coragem pra deixar a terra? Firmino, você cortou a rede, vai ser uma desgraça. Sofrimento ninguém vê. Sou diplomado em matéria de sofrer. Meu sofrimento ninguém vê. Sou diplomado em matéria de sofrer. Thank you.
gente furou aqui, senhor. Desgraça. Não é possível. Mas que foi cortado o nome da cidade. Quem é que fez isso? Isso foi feito. Isso é coisa de ignorância da gente. Não é possível. Não pode ter acontecido isso. Não é possível. Não foi feito. Ninguém se mexe. A lei está com eles. Nós temos que reagir. Viemos de lá escravo, mas a escravidão já acabou. Direito de pobre é trabalho. Com as jangadas se pesca menos. É mais arriscado, mas o peixe é nosso. Tem de ser assim até o fim. Cadê os homens daqui pra botar aqueles caras pra fora? Já lhe falei uma vez, não falo duas. Esse assunto é nosso. Mas eu também sou irmão, tô querendo ajudar. O que é que na hora da necessidade ninguém tem coragem? O mestre vive aceitando tudo, tem razão, já está velho. Mas até os mais fortes ficam de rabo entre as pernas. Pois eu, Firmino, Bispo dos Santos, só porque não gosto de polícia, vou espantar aquele soldado com carabina e tudo. Você não vai a lugar nenhum, quem manda é o mestre. Cadê sua independência, hein? Olha aqui, olha! Estão tudo se acabando pro lado de lá. O primeiro que passar pra esse lado, eu passo fogo. Zuma-se daqui. Se seu pai não tivesse sido um homem decente, você tinha morrido. Mas o tempo pode fechar. Vai ser duro pescar de jangada. Como deixamos a rede ir? Temos que topar tempo e tudo. É igualzinho quando eu era menino. A vida era sair de manhãzinha e só voltar na boca da noite. Tinha dia que o peixe fugia. A turma chegava sem nada. Barravento matou muito velho e menino. O mar engrossava, a jangada sumia nas ondas. A rede veio muito depois. O Chico já era nascido. Com ela o perigo passou, mas o peixe deixou de ser nosso. A situação é sempre ruim. Se os homens vão trabalhar na cidade, não arranja nada. Ninguém sabe fazer outra coisa.
só sabe pescar e não tem gente grande para proteger. Quando eu vim da seca do norte, pensei que aqui era melhor. É tudo igual. A fome come até os ossos da gente. Temo é de ficar rezando, esperando o milagre do céu. Mas acho que se Aruan quiser, ele resolve. Com Aruan no mar, o peixe está garantido. Ele nem precisa remar. É só jogar a tarrafa e vem logo tudo que é peixe. Quero que meu filho saia homem para ser feito ele. Quer que nem olha pra gente. De noite ninguém vê ele na roda dos homens. Já fui ver um dia. Fica sentado na praia, olhando pro céu, contando estrela. Eu me lembro como se fosse hoje. Isabel teve um sonho que Emanjá queria sua filha. Joaquim era o pai da menina e não queria por nada que ela chegasse perto do mar. Ele era branco, mas acreditava. Pois não é que um dia as coisas foram piorando. Rede que Joaquim tocava não dava peixe. Ninguém mais queria saber de ir pro mar com ele. O tempo piorava como se fosse capricho de Emanjá. A fome começou a castigar a família toda. Até que Joaquim ficou feito doido sem saber o que fazia. E lá um dia resolveu buscar o peixe. Nem que fosse no meio do mar. E daí ninguém nunca mais botou os olhos em cima dele. Isabel endoideceu. E sem ninguém ver, entrou pelo mar dentro. Uma onda muito forte espatifou ela em cima das pedras. E a menina que vinha atrás da mãe sumiu-se no meio das ondas. Foi o dia pior da minha vida. Tava com medo, mas tive pena da menina. Procurei um dia inteiro e de noite trouxe ela. O que é que nós vamos fazer, João? O mestre parece que não entende. Jogou o povo no fogo. Ninguém tem raça de se meter no mar em cima de uma jangada dessa. Vou eu, você, Chico, a turma boa. E os velhos. Vai tudo morrer afogado. É, o diabo que o mestre quer ver se você tem raça mesmo. O negócio da coragem dos outros depende da sua. Mas por quê? Não sou pai do mundo, não. Quer saber de uma coisa? O velho lhe trouxe da cidade, lhe criou. O velho não teve filho, sempre com medo de casar. Você ficou sendo dele e do santo. Quando você virou homem, ele começou a falar umas coisas malucas. Aruan não pode casar, Aruan é filho de Emanjá. Tudo quanto foi mulher deu pra correr. Convenceu a gente que você podia sair de jangada e apanhar peixe no fundo do mar. Agora que estamos sem rede, ele quer provar a verdade. Por isso deixou a rede ir. Quer dizer que tem que me arriscar na frente? Quer dizer que não vamos cuidar da rede nova? É isso mesmo. Pra sair dessa história, você tem que ir e passar a noite no mar. Aí todo mundo acredita que Janaíma tá calma. O negócio tá nas tuas costas. Mas eu não sou santo. Se barra-vento bater, eu me estragar. É preciso ver se você é protegido mesmo. Mano, até eu acredito. Depois a coisa pode melhorar pra melhor. Não é isso que nós queremos? Até Firmino tem razão. É muita miséria. O caso é resolver a pescaria. Entende logo. Passa a noite fora. Você avisa o mestre e amanhã todo mundo sai. Eu trago peixe. Depois vou-me embora de vez. Um dia posso voltar como Firmino e mudar tudo. Só preciso coragem. Coragem aqui na cabeça. Passa mais forte!
pai, você vai pro mar outra vez? Iemanjá existe mesmo? Mãe da Dade, que eu sou filha dela. Será que é teu com essa cor? Eu bendisse, meu bem, sereno, que não fosse pro mar, sereno. Você foi, não voltou, sereno. Que me importa que vá, sereno, serena. Isabel era sua mãe. Aqui ninguém gostava dela. É só porque ela se amigou com o Joaquim. Mas você não tem culpa de nada. Cada vez que tem ruindade por perto, eu conto a história dele. Joaquim era um homem muito bonito demais. Por isso, Iemanjá não queria que ele se casasse. A gente fala para proteger Aruan, não fala? Não viu que por causa dele, agora o povo todo tá indo pescar sem rede, minha filha? Por isso, então, agora a gente tem que guardar Aruan. Então, mas ele nunca vai ter mulher? Só no dia que tiver outro da idade dele. Não tá vendo o mestre? Até hoje vive sozinho. A amizade ele só tem com Aruan. A rainha tem ciúme de homem bonito. Mas eu estou gostando dele. Se pai morreu, eu me acabo sozinha. Cala a boca, menina danada. Vai ver mandada hoje de noite. Cheque geloso. Fazer alguma coisa com você? Nada, eles pensam que eu sou um falador qualquer. A Aruan saiu na chegada, mas parou. Agora que eles vão dizer que é o Deus mesmo, você vai acabar com isso. Você vai quebrar o toicã de Aruan. Mulher que encosta nele morre. Morre nada, morre nada. Quem mata muito é fome, é bala, é chicote. Minha amiga, tem milhões de negros sofrendo no mundo inteiro. Cada um que se livra pode livrar um milhão. Esse mar está cheio de pescador sem outro caminho. Só gente como Aruan pode resolver. Se você gosta de mim, faça o que eu estou dizendo hoje de noite mesmo.
Vicente! Ô, seu Vicente! Vem cá ligeiro, velho! Seu Vicente! O que é que você quer? Escute, velho, eu tava do lado de lá da Pedra Grande quando vi um negócio no meio d'água. Quando assuntei bem, vi como se fosse uma moça no fundo, cabelo comprido. Ela cantava uma linda música. Não garanto bem, mas parece que chamava o senhor. Foi Iemanjá. Vambora, velho, eu lhe ajudo. Vamos por cá, por trás. Vambora, vambora por aqui, vambora. Oh!
O Chico morreu! A onda veio e levou nós dois. Chico desceu o fundo. Desci e trouxe ele pela cabeça. Demorou muito, seu João. Quando vi a luz do sol, o homem já estava morto. E o seu Vicente sumiu dentro de uma nuvem. Fiquei desorientado. Remei forte pela primeira vez na vida. Agora só acredito no remo. O culpado foi Aruan que renegou o santo. Eu vi a miséria ontem de noite. Ele estava com o corpo na memória que Barra Vista chegou acabando tudo. Quem devia pagar a ele para não ficar enganando os outros, dizendo que é santo? Quem já viu o santo de carne e osso? Chico foi para o mar pensando que estava protegido e acabou morrendo. É preciso mudar a vida de Aruan. Ele é homem igual aos outros, gosta de mulher e não domina o mar. Mas também é culpado. Feitiço é negócio de gente atrasada, mas é preciso acabar com isso. É preciso acabar com isso. Chegou a hora de você ir pro inferno! Não vale mais nada. Ninguém encosta nele. Leve o corpo.
que não arreda meu corpo. Chico é inocente. Era quem menos merecia morrer. Pago justo pelo pecador. Nós devemos ir. É bom para todos nós. Precisamos dar um presente forte que nem o corpo dele. Assim o santo pode se acalmar. Nós estamos sem proteção. Agora que Aruan perdeu o encanto. Vê se pesca é com rede. É com tarrafa. Vê se pesca é no mar. Não é com reza, não. Se você quer casar com Aruan, tem de fazer o santo. Ele se perdeu. Mas você tem de ajudar ele outra vez. Esquece seu pai que Iemanjá foi servida. Você não fica sozinha. Pode passar um ano com mãe Dadá se acha que é bom. Vou pra cidade trabalhar pra gente ter uma rede nossa. Firmina é ruim, mas tem razão. Ninguém liga pra quem é preto e pobre.
Nós temos que resolver a nossa vida e a de todo mundo. Agora eu tenho coragem. Lele, ba bento lala, ba de fome.